Olá, pessoal. Estou aqui gravando um vídeo a pedidos e quero mostrar que essa daqui é uma cadela da raça Pitbull e como escolher um filhote de Pitbull, tá? Essa aqui é fêmea, então a fêmea, veja bem que não tem as características tão proeminentes quanto o macho, mas eu achei bem interessante essa fêmea, certo? Ela segue algumas características. Certo? Se você quiser adquirir um animal, lembrando que é um pitbull genérico, feito eu tenho falado, né? Não é nenhum animal de canil, esse daqui não é nenhum animal de canil, nenhum animal com pedigree também não é. É um animal que cruzaram um pitbull com outro, não sei se Staffordshire Pitbull, Terrier, mas foi cruzado e nasceu um animal com as características do pitbull genérico, né? Feito eu costumo falar, tá? Ela poderia, sim, ter o focinho mais alinhado. Ela tem os olhos característicos de um pitbull. Para você que quer adquirir um filhote de pitbull, uma fêmea, que seja que o seu vizinho tem, teve uma ninhada e tal, e você quer observar o melhor filhotinho da ninhada, escolha o que tenha mais atividade. Essa fêmea aqui, cortaram a orelha, até que ficou legal. Essa orelha não fui eu que cortei, que é proibido. O médico veterinário tá aí cortando orelha e cauda de animal, tá? É uma mutilação. Tá proibido por lei. E veja se é um animal caneludo. Esse aqui não é um animal muito caneludo, não. Observe bem a simetria. Lembre-se que a fêmea não tem a cabeça tão dividida quanto o macho. É normal, tá? Não adianta querer que uma fêmea tem as características de um macho que nunca vai ter. Não tem o macete desenvolvido ainda. Não é um animal de atividade física, tá? Esse animal aqui nunca foi exercitado. É um animal de quintal, de aproximadamente 6 meses. Essa cadelinha é super bem tratada. Tem todas as vacinas, vermifugada. É um animal super saudável. Tem a musculatura, sim, já bastante demarcada. Você pode observar isso já no filhote. Se essa cadelinha se exercitasse, ela vai desenvolver bem o macete, vai desenvolver um pouco a cabeça, mas lembre, nunca vai ficar igual a um macho, é uma fêmea. Ela tá com excessozinho de pele, de gordura, porque não se exercita. No momento que colocar essa cadelinha aqui para se exercitar num pneu e fazer atividade física, ela vai desenvolver super bem a musculatura. Observe a simetria do animal. Certo? É o tamanho, ela não vai ficar muito maior que isso não, tá? Coloque um animal para andar, o filhote, quando você for adquirir. Fique atrás, certo? Aqui, e coloque para andar aqui na sua frente. Observe a pisada, se pisa para dentro, se pisa para fora. Como o animal se senta, tá? Como se senta. É interessante também, observe toda a postura, toda a pisada, o andar do animal. Então, um animal que ande desordenadamente, você observe alguma alteração, descarte já esse animal naquela ninhada. Você vai escolher uma ninhada de 9 filhotes, por exemplo. Observe um animal que tem as definições musculares mais proeminentes, mais acentuadas, certo? Essa daqui você dá para observar assim, ó. Então é um animal que se você colocar para atividade, vai desenvolver bem, tem musculatura para desenvolver, tá? Então aqui, ó, olhando o animal por trás, coloque para andar. Veja veja aqui, ó. Essa curvatura, tá? Veja se o animal pisa na ponta do pé. Essa pisa um pouco. Então, deixa o animal brincando, não tenha pressa para escolher. Coloque um animal para brincar, jogue uma bolinha e deixe ele brincando assim aproximadamente uns 30 minutos e observe a simetria de cabeça, de tronco, as patas, as pernas, se são pernas curtas, pitbull caneludo, não é interessante, ninguém quer, tá? Observe se é um animal que brinca bem, com muita atividade. Um animal que já tenha certa massa muscular, ó, aqui, ó, certo? Um animal que tem como desenvolver se você colocar para atividade. Um animal enxuto, curtinho,
Eu mesmo, particularmente, eu gosto mais do pitbull curtinho, tipo essa fêmea aqui, certo? Que não cresça muito e fique bem forte. É assim o tipo de pitbull que eu gosto, tá? Não quero entrar em nenhuma especificidade de raça, Staffordshire, pitbull, terrier, feito eu venho falando. Eu vou falar sobre o pitbull genérico, né? Que é o mais interessante. Se você for adquirir um pitbull de canil com pedigree, aí você vai ter um cão com toda a linhagem, todo o padrão da raça, tá? Mas se você quer ter um pitbull e um animal mais em conta financeiramente, você observa essas características aí que eu falei, tá? Um animal barrigudo não é interessante, pode ser verme. Dê remédio de verme ao seu pitbull até completar um ano, certo? Porque vai quebrando a barriga e vai fazendo exercício. O único exercício que ela faz é muita brincadeira com um amiguinho dela que também é pitbull. Então é isso, pessoal. Obrigada. Esteja sempre nos acompanhando. Compartilhe nosso vídeo. Você vai estar ajudando muito o nosso trabalho. E até a próxima. Obrigada.